Sejam bem-vindos ao PodPed. Ela é a Gabi e eu sou a Linelli. E essa é a sua nova rede de apoio. Hoje nós estamos com uma convidada muito especial, a doutora Gabriela Bertini, cardiopediatra. Seja bem-vinda, Gabi. Obrigada. Se você quiser se apresentar, falar qual que é a sua especialidade, para quem ainda não te conhece. Eu sou a Gabriela Bertini Utida, eu sou pediatra, cardiologista formada no Dante Pazanese, ecocardiografista pelo Instituto do Coração da USP, né? Agora especialista em neonatologia também pela Sociedade Brasileira de Pediatria, com área de atuação em cardiopatia congênita e cardiologia fetal. Uau! A gente queria conversar hoje um pouquinho sobre sopro. O que é um sopro assim, no bebê? A criança que nasce com sopro? Vamos lá. O sopro, né, aquele barulhinho, aquela vibração que a gente escuta quando a gente coloca o esteto, né, aquele aparelho médico. É muito comum a gente ouvir o sopro, né, até 80% das crianças podem ter o sopro, a gente pode ouvir o sopro em algum momento da vida, tá? E é lógico que não é 80% das crianças que têm cardiopatia, né? Na verdade, a incidência da cardiopatia congênita, que é aquela que a criança nasce com ela, é em torno de uma a duas crianças para cada 100. Né, nascidos vivos. O sopro, quando a mãe recebe o diagnóstico, seu bebê está com sopro, geralmente é lá na maternidade que ela tem esse diagnóstico. Essa mãe, ela precisa ficar desesperada, significa que a criança vai ficar grave, vai precisar ir para a UTI, ou nem sempre é assim, porque as mães ficam bastante preocupadas e elas ficam tensas, né, na hora que fala que tem um problema no coração, né? Geralmente a palavra sopro é uma palavra que por si só assusta muito, né, a família, a mãe principalmente, no momento, ainda se for na maternidade, aquele momento que a mãe está debilitada, que ela está, né, fragilizada, do estresse do parto, fragilizada, né, com os hormônios circulantes aí exacerbados, então é uma coisa que preocupa bastante. Mas o sopro a gente precisa analisar também se há sinais de gravidade, né? Então é uma criança que está no quarto, mamando bem, respirando tranquila, né? A frequência do coraçãozinho, né? Uma frequência adequada para aquela faixa etária, geralmente tende a ser um sopro benigno, né? Não, em contrapartida, uma criança que está com aquela coloração arroxeada da pele, a cianose, né? Ou uma frequência cardíaca alterada, né? Sinais de ser uma criança doente, aí esse sopro é mais preocupante. E a gente tem muitas cardiopatias, inclusive as cardiopatias mais graves, não tem sopro nenhum. silenciosa. São outros achados. Então, uma criança que tem os sinais de gravidade e não tem sopro me preocupa mais do que uma criança com sopro, por exemplo, né? Estando com um aspecto bom. O que causa um sopro? Tem uma causa específica? Não, várias cardiopatias podem levar ao sopro e condições benignas podem levar ao sopro. Por exemplo, no recém-nascido, né, a gente tem uma transição de circulação, né, quando o neném está dentro da barriga, a gente tem a circulação fetal, que é diferente da circulação transicional, quando o neném nasce, e isso leva até 3 meses de vida, né, para a circulação do adulto, que é a nossa, né, que se inicia aí mais ou menos a partir de 3 meses. Então, durante esse processo, a gente pode ter o sopro dessa circulação de transição, tá? E muitas vezes é benigno, né? E a gente pode ter o sopro na infância, na criança maior. Exemplo, uma criança que tem um estirão de crescimento, ela pode, nos períodos de pico de crescimento, apresentar o barulho, apresentar o sopro, né? Ela pode, em vigência de uma anemia, de uma febre, de um ataque cardíaco porque correu, pulou, brincou, agitou demais, pode ter o barulho também, né? Eu brinco sempre com os residentes, quando a gente vai dar aula lá no Guilherme Álvaro, não fale para a mãe que a criança que foi no pronto-socorro por um quadro de vômito, diarreia, febre, respiratório, que seja, que a criança tem sopro, porque esse não era o problema dela, né? O problema dela era a doença de base. Provavelmente esse sopro, se ela nunca teve antes, se o pediatra dela, que acompanha ela, nunca ouviu, provavelmente esse sopro é pelaquela condição que ela está naquele momento, e não algo anterior, né? Então, pode acontecer do bebê nascer, não ter barulhinho nenhum, não ter sopro, e aí, em algum momento da vida, essa criança começar a apresentar o sopro. Aí precisa investigar com um cardiologista ou não? Toda vez que a gente tem a ausculta do sopro, né, é importante a gente fazer a avaliação cardiológica. Não necessariamente uma coisa de urgência, se a criança está com os sinais clínicos bons, brincando, espertinha, ativa, respirando tranquila, a frequência cardíaca ok, né?
pode ser uma coisa mais rotineira, ou como a gente chama ambulatorial, né? E não necessariamente de urgência. Agora, se a criança tem algum sinal de gravidade, aí é prudente deixar essa criança em observação, deixar essa criança internada no serviço e pedir avaliação. Os prematuros têm mais chance de ter problema no coração? Tem, né? Principalmente prematuros abaixo de 34 semanas. Como eu disse antes, né? A gente tem a circulação aí de transição, né? Todo bebezinho, quando está na barriga da mãe, quando é um coraçãozinho feto, ele precisa de 2 aberturas no coração, né? Que a gente conhece como forame oval, ou fossa oval, ou CIA, comunicação interatrial tipo fossa oval, e o canal arterial. O canal arterial, em especial, ele tende a permanecer aberto, né? Tem mais probabilidade de ficar aberto no bebê prematuro, principalmente o bebê prematuro abaixo de 34, 32 semanas. Então, o bebê prematuro, em teoria, precisaria fazer uma avaliação cardiológica, aí o ideal é entre o 3º e o 7º dia de vida, para ver se houve ou não o fechamento do canal arterial. E esse canal, ele demora quanto tempo para fechar? Numa criança saudável de termo, geralmente no 2º ou 3º dia de vida, ele já está fazendo a sua oclusão. Esse é o famoso buraquinho, né? Que às vezes faz o eco lá e fala, tem um buraquinho no coração, mas fica tranquila. Pode ser o canal arterial ou a fossa oval. A fossa oval, e aí eu brinco, né? Muitos pediatras têm aquela ansiedade de que o forame oval feche logo. Né? 2 pessoas em cada 5 podem ter o forame oval aberto a vida inteira e nem saber que tem. Então, se ele é pequenininho, não tem problema nenhum, né? Não tem implicação na infância, não tem implicação na adolescência. Na idade adulta, algumas profissões podem se prejudicar, né? Se a pessoa tem realmente o forame oval aberto, tá? Geralmente, o buraquinho que se fala, eu acho que é mais o forame oval do que o canal arterial. As né? mães ficam preocupadas. Meu Mais Deus, preocupadas. tem um buraco no coração. E Não agora? é bem assim, Vai né? ter que ir para cirurgia. Eu acho que é o maior Já medo, né? pensam, né? Pensam o pior. O pior, Né? sempre. Quando, na verdade, é uma coisa muito tranquila. Eu brinco quando as mães levam para mim e falam, mas não fechou o forame oval. Eu falo, tudo bem. A minha filha de 7 anos tem aberto até hoje. E tá tudo bem. Tá tudo ótimo. Pelo Tem mais uma arteiro impossível. consulta de rotina para a mãe levar a criança no cardiopediatra ou só com indicação do pediatra? Passa no pediatra e é encaminhado. Assim, o ideal, quando a criança quer fazer alguma atividade física, né? Aí precisaria fazer. E aí a recomendação é ali por volta de 5 a 7 anos de idade, tá? Os bebês prematuros, né, como a gente já fez, e depende também se a criança fez ou não o eco fetal, né, porque que é o exame que a gente faz, né, no coraçãozinho do feto, é como se fosse um morfológico, só que específico do coração. É um ultrassom né? que faz na gestante Na para avaliar o gestação, coração. ali o ideal é entre 25 e 30 semanas. Pra gente, as melhores semanas são 27 e 28 semanas. E aí, se a gente tem um eco fetal normal, uma criança que nasceu de termo, geralmente, né, a gente pode esperar e fazer mais para frente. Aí a gente sugere uma recomendação, né, fazer entre 6 meses e até 2 aninhos, que é para justamente avaliar se o canal arterial fechou, se o forame oval fechou, porque geralmente a CIA, né, a comunicação interatrial, ela é silenciosa, né? E o canal arterial também pode ser, ele pode dar o sopro ou não. E às vezes Sim. acaba permanecendo aberto e a gente não sabe. Então, como sugestão, e aí não é obrigatório, uma sugestão entre 6 meses e 2 anos, e depois entre 5 e 7 para atividades físicas. A atividade física, se for uma criança que tem a pretensão de ser competitivo, então, exemplo, um jogador profissional, né, uma federação na natação, aí o próprio clube pede que a criança faça avaliação cardiológica anualmente. Aquela liberação de atividade Isso. física, né? E aí, dependendo da faixa etária, a gente faz um ou outro exame. Geralmente, o eletro e o eco é rotina, né? Mas, dependendo da faixa etária, a gente pode precisar até de outros, como o teste ergométrico, o Holter. Sim. E a cardiopatia congênita? As mães têm muita dúvida. Meu Deus, cardiopatia congênita, que nome feio é esse? O que é? Assim, a gente sabe que tem várias patologias, né, que engloba o termo cardiopatia congênita, mas como você explicaria para as mães assim, o que é uma cardiopatia congênita? É um defeito estrutural no coraçãozinho, né, que acontece antes de 8, 9 semanas de gestação, porque o coração já está totalmente formado com 8 a 9 semanas. Muito pequenininho, Então, já tá exatamente, né? Com pronta. 2 meses de barriguinha, você já tem o coração formado, né? Então, é um defeito que acontece antes desse período, né? E aí a criança, então, já nasce com aquela malformação que aconteceu ali no comecinho da gestação. Dependendo da cardiopatia, a gente precisa de intervenção logo que o bebê nasce, ou dependendo não, né? Uma minoria precisa de intervenção logo que o bebê nasce. A maioria a gente consegue acompanhar e procedimentos ou não, às vezes só medicamento, ao longo da vida aí.
E a gestante tendo um filho com cardiopatia, o segundo vai nascer com cardiopatia? Existe um risco maior em parentes de primeiro grau, tá? Em parente de segundo grau, o risco é muito pequeno, é quase que semelhante ao restante da população. Mas em parente de primeiro grau, sim, existe um risco aumentado, principalmente nas cardiopatias de lado esquerdo do coração. Elas se transmitem com mais frequência. Assim como nas gestações, quando você tem síndrome genética. Então, a mãe que teve um bebê com uma síndrome genética, ela tem mais chance da síndrome genética novamente, e aí, consequentemente, a cardiopatia vinculada àquela síndrome. Então, que teve o primeiro filho, que tem um problema no coração, que nasceu com uma cardiopatia, se ela engravidar de novo, é interessante fazer o eco fetal, né? Para poder rastrear. É um critério de indicação, inclusive. Existem algumas indicações para o eco fetal. Vou dar alguns exemplos rapidamente. Depois, quem quiser, a gente divulga isso nas nossas redes sociais, né? Legal, muito legal. Parente de primeiro grau acometido, mãe que usa alguns tipos de antidepressivos, a suspeita da síndrome genética, uma translucência nucal alterada. São alguns dos exemplos, por exemplo. O ideal é que toda gestante faça, né, o ecofetal. O certo é não isso. tem pelo SUS, né? Não tem ainda pelo SUS, né, obrigatoriedade. Existe um projeto de lei tramitando, na verdade, tinha começado antes da pandemia, acabou que na pandemia deu uma pausa, mas existe um projeto de lei aí de um vereador tramitando para tornar o ecofetal um exame obrigatório, pelo menos um ultrassom morfológico e um ecofetal. Seria o ideal, né? Até para seria dar o ideal. condições melhores para essa criança quando ela Exatamente, nasce, né? Porque tem serviços que não tem o cardiologista, o ecocardiografista e principalmente o cirurgião cardíaco à disposição, né? Às vezes a gente precisa de uma equipe grande, né? O cardioclínico, o exame, o hemodinâmica, né? Que é o cateterismo, o cirurgião, então... Especialista naquilo, né? Especialista, né? Cada um com a sua função para dar o melhor atendimento para essa criança. Então, quando a gente já sabe que existe a cardiopatia, né? Você já programa o nascimento desse bebê com a equipe toda preparada para receber esse neném. Uma coisa legal que eu acho que vale a pena de comentar é a questão da via de parto. As mães se preocupam muito com isso e o obstetra mais ainda. E é uma dúvida, né? Muito Precisa grande. obrigatoriamente fazer uma cesárea se a criança tem uma cardiopatia congênita? Não. Não Né? é Uma indicação. minoria dos casos que a gente precisa indicar a cesárea, ao invés de repente, evoluir para um parto normal. Geralmente é mais quem tem alguma síndrome associada ou alguma malformação. Ou outra, insuficiência cardíaca fetal. Aí... Já tem sinais do coraçãozinho com, né, fraco, né, padrão de insuficiência no intraútero. No caso da gestante com cardiopatia, a mãe tem alguma cardiopatia? Ela é mais preocupante do que o próprio feto com cardiopatia. Se ela tiver padrão de insuficiência cardíaca descompensada ou cardiopatia cianogênica, por exemplo, a hipertensão pulmonar grave, o risco para a mãe, inclusive, a hipertensão pulmonar grave, até contraindicado ela engravidar muitas vezes. Então, a gestante cardiopata me preocupa mais do que o bebê, o feto cardiopata. E quais são os sinais de alerta? Eu tenho um filho com cardiopatia, ele tem uma cardiopatia que é leve, vamos supor. Ele está em casa comigo. Tem alguns sinais que eu tenho que correr com ele para o pronto-socorro? Depende dos grupos, né? A gente costuma dividir o grupo da cardiopatia congênita em cardiopatias de hiperfluxo, são aquelas que o pulmãozinho recebe mais sangue do que ele precisa e do que ele gostaria. E aí é uma criança que tem, geralmente, né, uma dificuldade em ganho de peso, sinal de alerta. Uma sudorese cefálica excessiva, sinal de alerta. Infecções pulmonares de repetição, alerta. Tem as cardiopatias cianogênicas, né, que a quando o bebê fica roxinho, né? Então, as crises de roxidão é um grande alerta, né? Que realmente a mãe, quando tem essa crise, e não é só a boquinha ou a pontinha de dedo, não. A criança fica inteira roxa, né? A gente tem muito isso também no consultório. Ficou com a boquinha roxa, já pensa na cardiopatia. Extremidades, boquinha é menos provável ser do coração, né? É mais provável ser outras causas. Mas não, a criança ficou realmente com o corpinho todo, o rostinho todo cianótico, todo roxinho. Então, é um fator de risco. Aí a gente realmente precisa procurar atendimento. E nas arritmias, né? O bloco das arritmias. É uma outra coisa que a arritmia qualquer um de nós pode ter em qualquer momento da vida. Às vezes a gente faz a nossa avaliação de rotina, criança, adulto, adolescente, e não aparece nada, porque existem as cardiopatias, as arritmias silenciosas. Sim. E de repente, num determinado momento, você desencadeia e entra em arritmia. E às vezes a arritmia até é grave. Aí, geralmente, o que a pessoa tem? Um mal-estar, tontura, palidez, né? Fica muito branco, muito pálido. Pode chegar a desmaiar. Pode chegar a desmaiar, né? Aí realmente precisa de atendimento também. E aquelas crianças que as mães falam, ele mama, mas ele respira assim mesmo. E aí você chega lá, a criança está bem cansadinha. Isso é um sinal de alerta também, né? Pode ser um sinal de alerta para cardiopatia também.
Não só problemas respiratórios, pulmonares, mas cardíaco também. E uma curiosidade, quais que são as maiores malformações assim do consultório? O que mais chega para A você no cardiopatia consultório? mais comum, cardiopatia verdadeira mais comum é a CIV, né? A comunicação interventricular, o buraquinho, a aberturinha entre os ventrículos, né? Que eu brinco com as mães, eu falo que o coração é como se fosse uma casa de 4 cômodos, né? E aí a gente tem as aberturinhas entre esses cômodos da casinha, no caso, né, dos ventrículos. Toda cardiopatia tem que ir para cirurgia ou não? Isso é uma Não, não, dúvida não, das não, não. mães e elas ficam bem apreensivas, né? Não, eu sei que muitas cardiopatias a gente consegue manejar com medicamentos, às vezes tem oclusão espontânea, exemplo, as CIVs, tem tipos de CIVs, né? E alguns tipos são facilmente ocluídos espontaneamente, né, ao longo do crescimento da criança. E o bebê que tem a cardiopatia, de quanto em quanto tempo que precisa ser avaliado na rotina com um cardiologista? Aí depende da cardiopatia, né? Isso aí não tem como ter receita Cada de bolo. cardiopatia tem o seu time, né? O seu momento de acompanhamento. Depende da gravidade, depende do tipo, né? Se é hiperfluxo, se é cianogênica, se é uma lesão obstrutiva. Por isso que é importante ir no especialista, né? E fazer esse acompanhamento e não faltar nas consultas, né? Sim, jamais. Faltar não, jamais. Bom, aonde que as pessoas podem te encontrar para fazer o eco fetal e marcar uma consulta com você? O consultório, né? No consultório eu atendo também pediatria, né? Cardiologia pediátrica, cardiologia fetal, Solacis, no Praia Mar Corporate. E eco fetal eu faço na Saúde Imagem também. Aí é só o eco fetal. E aí é uma coisa que às vezes a gente fica um pouco angustiado porque eu faço o exame, mas eu não posso conversar a respeito da cardiopatia porque o contrato é para exame, né? Nossa. Então, às vezes, gera aquela angústia na família. Sim. Isso é muito ruim para o especialista que faz exame. Eu brinco, é diferente, você vai fazer uma ressonância de uma articulação, você vai, faz com o técnico, pega o exame e vai levar para o seu ortopedista, para o seu médico. E aí, no cardiologista, elas sabem que a gente que está fazendo o exame é o médico. Então, Você ela quer que eu entende fale, mas daquilo. não tem como. E não é pelo tempo também, é porque não é certo a gente explicar para a mãe uma cardiopatia que às vezes é grave, com a mãe deitada numa sala escura, com a barriga cheia de gel. Não é humano fazer isso. Não é o né? momento adequado, Não é o né? momento adequado de fazer isso. Então, às vezes, a gente sofre esses problemas aí também, mas Mas a tudo gente bem, contorna. gente. Dá para vocês fazerem um eco com ela, marcarem no consultório e seguir com ela. né? Eu Fazer sei. esse acompanhamento, né? A gente queria te agradecer. Obrigada. Discutimos bastante as dúvidas, tirou todas, né, Li? Sim, foi maravilhoso. Se vocês gostaram do vídeo, pessoal, aguardem o próximo, que nós vamos falar sobre exercício físico nas crianças. Bastante dúvida sobre isso também. Obrigado, Gabi. Nada, obrigada a vocês Muito aí pela obrigada. participação. Muito obrigada. Tchau, tchau.